Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo finalmente a experimentar produtos de maquilhagem da Primark, Primark Beauty PS, etc, PS, My Perfect Color, o que vocês lhe quiserem chamar, obviamente, é a marca de maquilhagem, a linha específica da Primark, que é uma linha super em conta, tipo tudo até aos 10€ no máximo, a maior parte até aos 5€, na verdade, e temos produtos que, ou já saíram muitos produtos que são mega icónicos, que são muitos dupes de marcas mais caras e outros que são tipo só ótimos, têm muito boa fama muitos dos produtos da Primark e vocês têm pedido muitas vezes para experimentar, fazer tipo um full face produtos Primark e dizer-vos o que é que eu acho bem, mal, o que é que são os melhores e os piores produtos, experimentar estes produtos todos e fazer este look aqui convosco e vou-vos dizer o que é que vale a pena ou não. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, vamos começar com primer e eu este comprei especificamente, eu até estava naquela do não vou comprar primer, mas depois eu vi este, eu já o tinha visto no TikTok como dupe do Hollywood Flawless Filter da Charlotte Tilbury, portanto, comprei-o logo, aliás, foi um dos, se não o produto mais caro de todos que eu comprei, dos que eu comprei, ai meu Deus, não consigo falar, custou 7€ e é o PS, que é a marca My Perfect Color, e é o Flawless Glow Radiant Glow Primer Foundation Hybrid, com esqualano e vitamina E, portanto, isto supostamente é assim para dar um glow à pele, luminoso, que supostamente é dupe do Hollywood Flawless Filter da Charlotte Tilbury. A minha câmera não quer focar, mas vai, vocês percebem. Vamos então experimentar, vou tirar aqui estes plásticos todos e vamos experimentar. Eu comprei o tom Honey, haviam vários tons, na verdade. Eu olhei para o Honey e pensei que era o mais parecido, mas bora lá ver então como é que ele funciona. Eu depois vir que ele é parecido efetivamente ao da Charlotte Tilbury, ele vai aparecer num vídeo de dupes, sem dúvida. Ou posso fazer um short, só um Reels a experimentar lado a lado com o da Charlotte Tilbury, só para vermos as parecenças. Então assim, de repente, às primeiras de impressões, vou sem dúvida a perceber se é parecido ou não. Vamos ver se o tom está parecido. Vem assim, exatamente com o mesmo aspecto e packaging da Charlotte Tilbury. E pá, eu vou fazer exatamente como eu uso da Charlotte Tilbury. Vou tipo barrar na pele. Ele parece que tem cor de base e em termos de cor eu acho que escolhi uma muito boa porque este tom literalmente desaparece na minha pele. Não tem praticamente cheiro, o que é bom. E epá, olhem, vamos experimentar. Vou aplicar assim imenso na minha pele e depois vou espalhar tudo com um pincel. Yeah, estão a ver, ele não tem cobertura nenhuma. É tipo o da Charlotte Tilbury. Embora o da Charlotte Tilbury dá um aperfeiçoamento à pele, este só está a dar assim glow. Não está a cobrir propriamente nada. Quer dizer, ele tem um tinte. E acho que aqui deste lado consegue ser um bocadinho melhor. Ele tem tipo um tintezinho. Parece dar uma cobertura à pele, mas é tipo mínima. Acima de tudo, eu estou a sentir que ele está a dar um extra glow aqui ao meu rosto. Que eu pessoalmente gosto muito. Ok, como base, eu sei que é mais famosa, ou pelo menos eu pesquisei na net qual é que era a mais famosa e era aquela que é a matte foundation, vou por aqui para vocês verem, é supostamente é tipo dupe da Double Wear da Estée Lauder, só que imaginem, eu já tenho a Estée Lauder Double Wear, que é tipo uma das minhas favorites, também tenho aquela do Mercadona que é muito parecida à Double Wear, eu estava naquela do será que eu quero mais um dupe da Double Wear, é que tipo não faz sentido, portanto, opá, sabem, tipo desisti dessa e olhei à volta e pensei, eu vou escolher a que me parecer mais apelativa em termos de tipo descrição, e vou só experimentar ali ponto final. E esta pareceu muito bem, e era bem em conta. Aliás, as bases eram todas super baratas. Custou 3,5€, é tão barata esta maquilhagem. E esta é a Perfect Finish Foundation. Porquê é que eu quis esta? Porque ela diz medium to full coverage, ou seja, cobertura média a total, mas com efeito natural, ela diz natural finish. E diz que tem vitamina C e vitamina E. Pareceu-me bem, supostamente é fina, de aspecto natural, mas de boa cobertura, que são coisas que eu gosto, portanto, olhem. Bora lá, vou pôr aqui um bocadinho na minha mão e devo-vos dizer que é bem mais espessa do que o que eu achei. Estão a ver, é assim um creme que simplesmente não escorre, é um creme mais para o espessinho. E eu acho que isto será mais que suficiente, porque ela diz que tem cobertura média total, portanto, olhem, vou tentar com... De um lado, portanto, vou experimentar deste lado com o pincel, Kabuki, e deste lado vou experimentar com uma esponja. Tenho aqui esta Real Techniques e bora lá ver então como é que isto fica. Eu estava à espera que ela fosse mais fininha, sabem? Ela parece-me um creme assim mais para o espessinho, mas bem, bora ver. Não é muito intenso, mas tem aqui um bocadinho de perfume. O tom está perfeito para mim, desaparece por completo, portanto o tom é mesmo este. Portanto, se o vosso tom for parecido ao meu, é o Cashew 05. E engraçado porque sim, ela tem uma cobertura média total. Agora, eu não estou a adorar a aplicação com o pincel, está a deixar imensas marcas. Portanto, se calhar eu acho que a esponja vai ser o meu método de aplicar favorito. Que é normal, porque eu, quando são assim bases mais pós-peças, eu prefiro aplicar com a esponja, porque a esponja está molhada e parece que tipo, dilui um bocado os cremes. E quando é bases muito líquidas, eu prefiro o pincel. Mas estou a gostar muito da cobertura, estão a ver, consegui assim uma cobertura média naturalzinha. E o acabamento é claramente mais para luminoso. No entanto, isso também se pode ver ao primer que eu pus por baixo. Bora experimentar do outro lado, com a esponja. Ah, sim, muito melhor. Claro, já estou a ter mais cobertura porque também já apliquei muito mais deste lado. Mas se calhar depois no final passo com a esponja do outro lado também, só para ficarem iguais, porque eu acabei por pôr muito mais produto deste lado do que do outro. Mas estão a ver, eu não tirei muito e isto está a ser suficiente, sem dúvida, para os dois lados. Está natural. Foi uma boa escolha de base.
e com o primer Glowy, fica uma pele muito bonita. Estou a gostar bastante. By the way, não vos disse onde é que estes produtos são feitos. O primer é cruelty free e é feito em Inglaterra. E a base é, também cruelty free vegan, é feita, esta aqui é na Tailândia. A base é na Tailândia, pronto. Só para vocês saberem, porque obviamente este tipo de coisas interessam, como é óbvio. E então, pronto, temos aqui a base aplicada. Agora, estou muito satisfeita com esta pele. Muito satisfeita com o aspecto luminoso, mas natural, sem ser demasiado glowy. Está tipo aspecto de pele. Que eu gosto. Agora, eu não trouxe nem concealer, nem bronzer, nem iluminador. Porquê? Porque eu tinha visto que este blush, havia este com este packaging rosa e havia um com um packaging rose gold, com o mesmo packaging, mas rose gold. São blushes que, supostamente, são blushes que são dupes dos da Rare Beauty, assim, os cremosos. E então, eu trouxe este cremoso e em termos de bronzers, eu queria os bronzers, aqueles que parecem os tubinhos da Charlotte Tilbury. Não os encontrei, os iluminadores eram todos muito estranhos, eram aqueles pós-branquiçados que eu não adoro e portanto deixei-os lá. E os concealers tinham todos um aspecto mais seco, era um em stick e um cremoso, mas tinha um toque seco, então não achei muita piada, portanto deixei lá. Trouxe só então o blush para experimentar e o pó. Portanto, o que é que eu vou fazer agora? Estou a tentar tirar estes stickers. Ah, by the way, o blush, o rose gold era um alaranjado em termos de cor e este com este packaging rosa era o rosé, que é rosa. Vou fazer o meu corretor, vou pôr um bocadinho de bronzer e um bocadinho de iluminador e passamos então para o blush em creme. Bora lá então experimentar o blush em creme, que custou 4€ e este aqui também é vegan e cruelty free, mas foi fabricado na China. Este packaging faz lembrar um bocado, não é propriamente por fora, porque este é mais oval do que o da Rare Beauty, mas isto faz efetivamente por dentro, faz lembrar um bocado do da Rare Beauty neste, pá, este container, estão a ver? Vou aqui com a esponja, com esta parte que está limpa e vou buscar aqui um bocadinho, eu não faço ideia se isto é muito pigmentado ou não, mas não me parece, porque ele não está... Retiro o que disse, esqueçam, tá, é pigmentado. Ok, bora lá, vamos aplicar então aqui nas maçãs do rosto. Assim, olhem, de primeiras, acabado de aplicar, gosto muito, muito da cor. Sabem que é engraçado porque ele parece mais para o rosa, mas na verdade está-me a aparecer no rosto mais perseguindo propriamente rosa, que eu pessoalmente gosto muito. E é uma textura mais pó, em termos de acabamento é mais pó mate, é mais aquela textura tipo... silicone, digamos assim, aqueles, sabem aqueles produtos que fazem efeito blur nos poros, que apagam os poros? Assim, com aquele toque meio seco, tem esse efeito que eu pessoalmente adoro, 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 adoro. Estou a gostar muito. Ele é pigmentado, mas não é demasiado, demasiado. Ou seja, é super fácil de utilizar porque é construível. Vocês conseguem aplicar um bocadinho ou muito se assim desejarem, não é? Tipo, metem um bocadinho e ficou logo tipo imenso. E não conseguem desvanecer. Vá. Ai, gosto imenso. Por aqui um bocadinho porque é aquela cor meio de verão, sabem? Pêssego de verão. Ai, adoro! A cor é linda, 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 linda. Gosto bué do blush. Ai, que giro! É mesmo giro, olhem. So far é o produto que eu estou a gostar mais, embora estou muito bem impressionada com os produtos todos para já. Adoro a cor do blush. É lindo, lindo, lindo e espalha tão bem. Não abre, não separa. Muito bonito. Não tem glitter nenhum. É um blush tipo matte, digamos assim. Mas óbvio, se vocês têm tudo em creme e não fixarem o rosto, tipo, fica com um glow, como é óbvio. No entanto, nós temos um pó para experimentar, portanto vai ficar matte, sim. Temos então o Loose Baking Powder. Havia pós compactos, havia base em pó. Eu vi este Loose Baking Powder e pensei, isto parece muito bem. 3,5€, eu comprei o tom translucente, que é translúcido, e diz que reduz o brilho. Deixa um aspecto soft matte à pele, cobertura construível, ou seja, ele se calhar vai tapar um bocadinho, mas é construível, ele diz que é oil free, bom para peles mistas oleosas, vegan e cruelty free também, e este é feito na China também. Bem, vamos tirar o plástico e vamos então experimentar este pó, custou 3,5€, baratíssimo, baratíssimo, baratíssimo. Eu vou pôr um bocadinho na tampa, ele não parece branco, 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 parece-me só, parece um esbranquiçado amarelado, estão a ver, assim. Não tem um cheiro muito agressivo a talco, que é bom, agrada-me, não gosto tipo aqueles cheiros bem intensos. E pá, vou começar por fixar a zona de baixo dos olhos, vou passar aqui o dedo para tirar as creases, que este concealer que eu pus não é obviamente a primária que faz um bocadinho de crease, e bora lá, vou tirar um bocadinho de pó, sem ser too much. Não é o pó mais fino que eu alguma vez vi, devo confessar. Mas bem, bora! Um pó super normal em termos de matificação, sem deixar a pele completamente baça. Não tem praticamente cheiro nenhum, não me deixou a pele ressequida, não tem cobertura nenhuma, não me deixou nada seco, nem tem brilhos. Olha então, vamos passar para a frente. Eu não comprei paletas de sombras, eu fui especificamente à procura de uma paleta que eu vou-vos pôr aqui, que eu tinha visto no TikTok, que era um dupe da paleta da Charlotte Tilbury. Eu só encontrei uma paleta tipo boeda grande e fui lá duas vezes seguidas, tipo em... não sei se foi em dois dias seguidos ou foi tipo com dois dias de diferença, foi assim.
pouco tempo e depois encontrei tipo aquelas quadras que eram só tons metalizados e isso não me agradou de todo. Eu queria encontrar uma boa paleta para fazer review aqui no canal, mas olhem, quando me cruzar com ela eu compro e depois testo aqui no canal, mas até à data não encontrei nenhuma paleta de olhos que me chamasse a atenção, digamos assim. Encontrei, no entanto, várias máscaras pestanas que me pareciam dupes de algumas que nós conhecemos muito bem. Vi uma toda cor-de-rosa que parecia dupe da Better Than Sex da Too Faced. Vi uma toda prateada que me parecia dupe, em termos de packaging mesmo, não digo em termos de efeito, mas em termos de packaging parecia-me dupe da Dare Real The Benefit. E depois vi esta, que parece, digam-me lá, isto não parece dupe de uma coisa que nós conhecemos, esta PS Mascara. Claramente o packaging então é igual, tipo, eu não sei se o efeito vai ser igual, essa escova é igual, mas o packaging é exatamente igual à Sky High da Maybelline, que toda a gente conhece, toda a gente adora e que está mega viral e que eu pessoalmente também gosto muito, aliás, já tive um tubo e já acabei com ela. Portanto, eu trouxe esta e bora lá então experimentar. Eu estou a tentar tirar este plástico, que eu devo dizer uma coisa, os plásticos são muito difíceis de tirar. Esta aqui custou 4€ e esta também é vegan e cruelty free, como é óbvio, mas é fabricada na China. Bora lá, eu vou, tipo, estou aqui com um struggle grave em tirar estes plásticos, mas quando eu conseguir tirar, vamos experimentar então a máscara de pestanas, que diz que é a Double Act Volumizing Mascara. A escova é igual. Igual, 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 olha, reparem. Bem, bora lá. Vou aplicar de um lado e vemos a diferença de um lado para o outro. Temos então a primeira camada aplicada. Acho que vocês conseguem ver, é umas pestanas bem longas e bem separadas. Agora, é muito, muito, muito... Fica muito aquém da Sky High. A Sky High, para além de obviamente dar umas pestanas longas como estas e curvadas, também dá umas pestanas muito volumosas e vocês não sei se conseguem perceber, mas tipo, volume, pouquíssimo. Ela não é de todo uma máscara de pestanas que faça muito volume. É mais uma máscara de pestanas de extremo alongamento. Ou seja, as pestanas estão longas, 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 mas estão mais para finas e separadas do que propriamente para volumosas, desde a raiz das pestanas. Cheias, preenchidas. Que é pessoalmente o efeito que eu mais gosto. Este efeito é fixe, mas digamos que é mais natural. Claro, a máscara está muito molhada ainda. A fórmula, como conseguem ver, está mega, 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 mega molhada. E quando está mega molhada, não constrói tão bem do que quando está mais pó seca, que a camada fica mais espessa e constrói espesso em cima de espesso e fica um bocadinho mais fácil de engrossar, digamos assim. Esta aqui parece que desliza e não agarra muito nas pestanas, se é que me entendem. Não é má em termos de efeito mais natural, mas longuinhas. Para o efeito que eu mais gosto e... Em comparação à Sky High, eu acho que é muito aquém. A escova é exatamente igual, o packaging também, mas o efeito não é. A Sky High também é muito, muito molhada no início, mas dá logo imenso volume, que esta não dá tanto. Vou aplicar para o outro olho. Aliás, vou aplicar uma camada deste olho e uma segunda aqui deste lado e uma segunda deste, ou seja, duas camadas dos dois lados, e então passamos no fim para os lábios. Claro que a coisa ficou um bocadinho mais intensa, mas eu devo dizer que continuo a não gostar da máscara de pestanas. Mesmo tendo ficado mais intenso, eu acho que ficaram... Não ficaram propriamente bonitas e aqui nos cantos externos eu tive que vir aqui com os dedos, que até estou com os dedos bem sujinhos, porque começou a criar grumos. Portanto, sim, melhorou um bocado, mas ao mesmo tempo piorou um bocado. Claro que os grumos podem ter a ver com o facto da máscara ainda estar muito nova, mas continuo a não ser a maior fã. Por fim, vamos passar então para os lábios. Eu sei, foram poucas coisas, mas é assim. Eu quero as vossas recomendações em baixo para me dizerem quais é que são os vossos produtos favoritos da Primark e quais é que eu tenho que experimentar. Sendo que é um grande filme, eu não sei se vocês sentiam mesmo, mas eu achei tipo um filme encontrar produtos da Primark onde quer que seja. Eu em Londres andei à procura, não encontrei produtos da Primark, tipo os que eu queria em lado nenhum, estavam sempre esgotados. E cá em Portugal foi igualmente difícil, embora acho que ainda assim, todas as Primarks que eu vi, a do Colombo era a que tinha melhores coisas. Eu sei que obviamente se calhar as dos arredores de Lisboa são melhores do que as de Lisboa, mas bem, anyways, eu vou continuar à procura de mais produtos que vocês gostem, queiram que eu teste, etc. Para lábios, comprei um lápis de lábios que me pareceu igual ao da Charlotte Tilbury. Este é da Charlotte Tilbury, este é da Primark. Tipo, até o packaging é igual e a cor é tipo... Este é o famoso Lip Cheat Pillow Top da Tia Charlotte, que eu adoro. E o da Primark chama-se PS Lip Pencil with Vitamin E e é o tom... O que eu comprei é o tom... Daydream. Nome Daydream. E custou 2€. E este é feito... Onde é que este é feito? China. Pronto. E vamos ver então como é que é a cor, a fórmula, a textura, etc. E depois por cima. Vou passar por cima com um lip oil. Eu ainda estava naquela que experimentava um dos batons líquidos mate. No entanto, ultimamente eu tenho andado muito mais na vibe dos óleos de lábios, daqueles óleos mega hidratantes, e estão muito mais na berra, sinceramente, então depois eu vi lá este PS Vitamin Lip Oil. E primeiro parecia uma embalagem dos da Kiko, os glosses da Kiko, e depois eu pensei, ah, isto deve ser tipo os óleos da Dior, ou qualquer coisa assim. Ele diz que tem vitamina E, jojoba, óleo e ácido hialurónico, e supostamente deixa aquele efeito plump preenchido aos lábios também, feito na China. Coitado, meu Deus, caiu, eu dei tudo ao chão.
Só fazer aqui um swatch. Gosto bem do packaging, é tipo, é todo ele assim, muito bonito. Vou só fazer aqui um swatch com o da Charlotte Tilbury ao lado para perceber se eles são efetivamente parecidos ou não. Este é o da Primark. E agora o da Charlotte ao lado. Oh meu Deus, são iguais! You guys! Qual é que é qual? Qual é que é qual? É assim, se querem dupe de Pillow Talk, iguais. Iguaizinhos. Eles sabiam o que é que estavam a fazer. Ok, bora lá. Muito cremosinho, desliza muito bem. Super pigmentado, mas olha, desliza super bem nos lábios. Não é demasiado seco, nem é demasiado cremoso ao ponto de ser quase glossy e não agarrar nos lábios. Está ali, textura perfeita. Vou usá-lo como batom, porque o Pillow Talk é aquela cor maravilhosa e fica sempre bem. Portanto, para além de delinear os lábios, vou preenchê-los. É mesmo parecido ao Pillow Talk, juro-vos. É mesmo. A sensação é muito parecida. Estes aqui sobem, no entanto, só para vos dizer, porque isto é tipo metal. Os da Tia Charlotte é da FIA. Mas estes aqui, no fundo, nós subimos ou descemos o... O que é que eu fiz? Caiu-me aqui esta cena de baixo que eu não percebi muito bem o que é que foi. Só para vos dizer que o gloss, eu agora estava aqui a tirar o óleo, estava aqui a tirar o plástico e ele é no tom papaya, portanto, quer dizer que deve haver mais tons, eu simplesmente, este foi o único que eu encontrei, é tipo praticamente translúcido, tem aqui um bocadinho de cor, tipo alaranjado, mas é quase nada, eu acho que isto vai sair completamente, completamente transparente para os lábios. E ele é assim, bem oleoso, eu estava à espera que fosse mais tipo gloss, mas não, ele é mesmo tipo óleo, estão a ver que está aqui a escorrer. Vou pô-lo na minha mão e vou diretamente para os lábios, não vou com o aplicador, porque senão vou sujar o gloss todo. Só acho que assim já está suficiente. Bora lá então. Vá ver se tem algum cheiro. É mesmo óleo, óleo, óleo. Ah! Ai que estranho! Parece água! Ok, só assim um bocadinho, que isto parece tipo água. Não é de todo o que eu estava à espera. Ai, não gosto nada desta textura. É tipo... É água, parece uma água. Uma água oleosa, mas não é tipo um óleo espesso hidratante, sabem? É tipo... Ai, não estou a gostar nada da textura. Tipo, o brilho é bonito. Mas não gosto da textura, you guys. Muito oleoso e não é um óleo tipo reconfortante. É um óleo que simplesmente tipo, parece que desliza para todo lado. Tipo, escorregadio, sabem? Pá, este sem dúvida que tipo, não é mesmo a minha cena. Aliás, esta textura está-me a atrofiar um bocado. Portanto, este sem dúvida que é tipo, o pior produto para mim. Não estou mesmo a adorar. Vou só manter até ao fim do vídeo. Mas bem, temos então o look terminado. Sem dúvida que este foi tipo o pior produto para mim. Todos os outros foram... Este também não foi grande espingarda, mas este, ao lado deste, é tipo um menino. Prefiro mil vezes este do que este. A textura é mesmo tipo... É tipo um óleo água. É boeda estranho, não gosto. É tipo... Sinto que isto me vai escorrer para a cara toda. É óleo, óleo, óleo. Tipo, parece óleo líquido. Parece óleo full. É boeda estranho. Tudo o resto está ótimo. O lápis de... dupe da Charlotte é dupe perfeito. Este também acho que é um grande dupe. E a base, curiosamente, foi completamente ao lado do que se esperava, digamos assim, e eu adorei também. O blush maravilhoso e sinceramente estou muito, muito bem impressionada com a maioria dos produtos, excepto, sem dúvida, o óleo e a máscara de pestanas. No entanto, quero como sempre saber em baixo nos comentários quais é que são. Olhem que isto já está a babar tudo. Isto já está a babar, já está tudo babado. Opá, isto é nojento. Isto é nojento. Eu este vou ter que me livrar dele. Digam em baixo nos comentários quais é que são os vossos produtos favoritos da Primark e quais é que querem que eu teste a seguir. E temos então o nosso look terminado, quase tudo muito bem sucedido. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado. Como sempre, quero saber em baixo nos comentários as vossas opiniões, quais é que são os vossos produtos favoritos, quais é que gostaram mais de ver aqui, quais é que têm, quais é que não têm, quais é que eu tenho mesmo que encontrar e como e onde, porque é tudo muito difícil de encontrar. Espero muito que tenham gostado do vídeo. Se quiserem que eu faça mais algum vídeo de testar produtos da Primark, também quero que me digam em baixo nos comentários. E espero muito que tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever, partilhar o canal e até ao próximo vídeo.